Primeiramente, quero falar pra vocês pra ignorarem esse cenário aqui e também pra ignorarem meu cabelo, porque eu tive que colocar um tic-tac aqui atrás, porque minha frente tava caindo, que é a franja, tava caindo no meu rosto. Então, de fazer isso aqui, né? Então, vai ficar isso aqui mesmo. Ignorarem o barulho, porque é a segunda vez que eu tento fazer esse vídeo e eu não consigo por causa do barulho. Oi, gente, aqui é a Zay. No vídeo de hoje, eu vim fazer uma tag chamada Tudo Menos Livros. São 11 perguntas, então vamos começar. Primeira pergunta: fale sobre quais desenhos animados você gosta. Eu gosto de Steven Universo, Urso Sem Recurso, Hora da Aventura. Bem nessa vibe de Cartoon Network. Qual sua música favorita no momento, gente? Uma música que só na minha cabeça grudou que nem chiclete, é aquela música do It's a Boy. Don't you want? Don't like me? Come on, follow my lead. I'll be crazy. Ignorem, tá? Se eu falei alguma coisa em inglês errado, tá? Porque eu não sou fluente nisso. O que você faz por horas que não é ler? Então, eu danço. E fico vendo vídeos no YouTube. E, gente, eu tô com um caderno aqui, tá? Porque eu tive que anotar, porque eu tenho celular e o celular que eu uso eu gravo. Diga uma coisa que você ama e seus seguidores vão se surpreender em saber. Olha que pergunta, porque. Deixa eu ver, pera. Fotografia, gente. Uma coisa que eu gosto muito é fotografia. Nossa, eu acho uma coisa incrível, tipo as paisagens e tudo mais. Qual é a coisa desnecessariamente específica que você gosta de aprender? Então, gente, eu vou falar igual linguagem literário e confissão de leitora, que é as expressões corporais, que ficar vendo as pessoas, as expressões das pessoas e tentar fazer isso, né? Eu acho que é isso. Conta uma coisa que você fez ou criou no ano passado, se puder, mostre. Eu meio que eu peguei logo, né? Então, ano passado eu fiz esse chaveiro. Eu não criei, ok. Eu vi em um canal, né? E aí eu vi e tentei fazer, tá? Eu não sei. Acho que ficou, tipo, é a Leia de Star Wars. Ignore minha unha, por favor. E eu vi, achei que ficou. Eu achei que ficou muito fofo, tá? Mas eu acho que ficou. Ficou muito fofo, mas, né? O seu mais recente projeto pessoal, então ele é bem pessoal mesmo, né? Acho que só duas pessoas ou três pessoas sabem que eu tô nesse projeto, que é o meu livro. Eu tô fazendo um livro, gente, eu sei. Talvez eu não publique ou coisa assim do tipo. Talvez eu deixe só pra mim, ou não sei, eu vou pensar ainda, porque, né, tem tempo. Diga algo que você pensa com frequência. Comer. Uma coisa que eu penso com frequências é comer, literalmente. Conte uma coisa favorita sua, bem específica. Gente, série e eu são uma coisa que funciona muito bem. Gente, eu tipo. Assisti, sei lá, quantas séries. Eu. Sério. Uma das minhas séries. Vou citar uma série favorita aqui minha, que é Shadowhunters. Gente, que série é essa? Eu tô brincando de dedo pra chegar logo junho. É junho, né, gente? Porque vai estrear, gente. Eu sei. Conte uma coisa favorita sua, bem específica. Eu gosto de criar coisas. Tipo, eu vou mostrar um exemplo, tá? Mas, gente, não, sério, não zoa, tá? Foi meio que uma tentativa, né, de fazer um porta-treco, olha. Só que aí, não sei o que aconteceu aqui, que eu tive que colocar esse troço aqui na frente, tá? E aí tem escrito porta-treco. E olha, que emoji, gente. Fiquei desse emoji. Aí aqui do lado eu fiz a setinha. Flecha, flecha. Coração, esse aqui. Aí atrás tem isso aqui, esse emoji. Gente, não ficou, tipo, super perfeito, mas eu fiz do meu jeito e eu gostei. E aqui tem outra flechinha. E aqui tá escrito Shadowhunters. E aqui tem. Gente, isso aqui. Não é essa aqui. Tipo, não sei como ficou com um dinossauro. Não sei. E aqui em cima tem outra carinha. E quando você abre, é uma caixa simples, cheia de coisinhas minhas. Último, diga a primeira coisa que vem à sua mente.
Cantar. Eu gosto muito de cantar. Então, gente, foi isso. Espero muito, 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 muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Deixa o seu like aqui pra saber que você gostou do vídeo. E se inscreva, se você não é inscrito no canal, se inscreva. E também ative o sininho. E, gente, eu vou ter aqui uma pessoa que eu, tipo, sou muito, de verdade, sou muito fã dela. Eu não sei se ela vai ver esse vídeo, tá? Mas tomara, eu tô cruzando os dedos aqui pra ela ver esse vídeo. Que é a Pan de Momento Literário. Gente, ela é uma fofa, sério. Eu amo o canal dela, adoro os vídeos dela. Então, eu espero que você esteja me vendo, Pan. Beijo e até o próximo vídeo. Tchau!